pressiona no final do jogo. Vinícius Leite cobrou, bola curta pro Ronaldo Mendes, o cruzamento pra área, o desvio de cabeça, a bola vai pra linha de fundo, é novo escanteio, é mais um escanteio. Vinícius Leite cobrou, a bola chegou, Vinícius Leite meteu, olha o toque de cabeça, e Maranhão!